Gente, boa noite. Só ficando com esta cara de palhaço pra aturar tudo. Não sei, gente. Eu tô cagado, Carla Patrícia, com esse Instagram hoje. Minha live de minha primeira live, a menina não conseguia me localizar para me puxar pra live dela. A segunda live, fiquei 15 minutos falando sem som, igual um Zé Mané. Agora minha live foi derrubada do nada, a live caiu, do nada. Tô tentando entrar e botar aquele videozinho bonitinho que eu tenho do curtir, não curtir, derruba a live. Então assim, mas como eu não ia deixar ninguém falando sozinho, entrei aqui mesmo com esta cara de palhaço para poder encerrar a live, né? Me despedir de vocês e falar também sobre. Ih, agora não vou conseguir tirar a cara de palhaço, quer ver? Ah, consegui. Então assim, para falar um pouquinho sobre curtir, não curtir. Hoje, meu querido Zoiudo, oi, Carolina Evangelista. Hoje, meu querido Zoiudo comentou, acho que foi o Zoiudo comentou, que no sistema do imperador está sofrendo, está em crise, porque a audiência não é a audiência esperada. Teve uma reunião para avaliação da novela, mas a verdade é que na segunda-feira passada estreou a segunda fase da trama. As princesas cresceram, saíram aquelas duas meninas tão talentosas e bonitas, entraram Bruna Grifão como Princesa Leopoldina e Júlia Gaioso como Princesa Isabel. Entrou também a lindeza da Slaine Vieira como a Zaya adulta. Quem estava aqui ainda agora era a atriz Alana Cabral, que fez a Zaya adolescente. Então, muito fofa, muito linda, Slaine, muito expressiva. Eu estou adorando essa segunda fase. Eu posso ser suspeito que eu gosto da novela? Posso. Mas eu estou gostando muito. Eu estou achando ela com mais dinamismo, com mais ação. Dom Pedro está mais ativo, está batendo mais de frente com o Tunico. Estou gostando muito dessa volta de Pilar, tá muito bacana também. Ela voltou a mulher mais forte, foi lá dar na cara de Tunico, cuspiu na cara de Tunico. Vai perceber em breve, nos próximos capítulos, que era uma grande mentira de Tunico e de Dolores, essa história de que ele era amante de Condessa. Ou seja, tá uma fase mais animada, mais dinâmica e o ponto. Complicado dessa novela é mesmo seu núcleo cômico. Os atores são ótimos, Augusto Madeira é ótimo, Dani Barros é ótima, Hernani Moraes, a Paula Cohen, eles são muito bons atores, estão muito bem no seu papel, mas fica deslocado do resto da trama. E pior de tudo, não tem graça. Mas a novela em si é muito boa, produção de primeira linha, então curti demais essa primeira fase da novela. Quero mandar um beijo meu querido Marcos Moraes. Querido, fiz uma live inteira hoje sobre saída do Nego do Borel, que a gente discutiu um pouquinho mais cedo. Achamos que nada ia acontecer e aconteceu. Que bom que aconteceu. Não o fato, e sim a decisão da Record. E é a Record, inclusive, o tema do meu não curti da semana. Ah, você não está gostando do programa? Não é que eu não esteja gostando do programa. Eu tô achando que esse programa está começando da mesma forma tóxica que começou o BBB 21. E pedaços de seres humanos foram sendo espalhados pelo aquele início. Foi verdadeiro destroços de seres humanos que foram ficando. Não só pela truculência da Carol Conká, ou pelo deboche tóxico do Nego Di, ou pela. As atitudes inconsequentes e confusas do Projota, ou a determinação de Lumena de tal que é certo e errado. A verdade é que o BBB 21 começou de forma tóxica, terminou felizmente melhor, mas a Fazenda começou também. Em 2 semanas, uma pediu para sair, outra foi expulso e uma terceira eliminada. É muito sério isso. Não é possível que a gente vá fazer um programa sem consciência social, sem consciência de que isso pode levar para o público que assiste. É uma irresponsabilidade ter colocado nesse programa o Leno Maicon, também conhecido como Nego do Borel. Foi uma responsabilidade que a equipe dele tenha dado força ou insistido para colocar esse menino no programa. Esse menino não tem equilíbrio emocional. Que ele fosse se tratar, que ele fosse resolver suas pendências jurídicas, os processos, se recriar como artista, se recriar como ser humano. E quer fazer um programa como esse? Daqui a 1 ano, 2 anos, faz.
mas não era o momento. E foi ainda mais irresponsável quem insistiu e votou para ele sobreviver àquela live. Aquela live, ó, aquela roça. Era pelo menos para ele ter saído naquela roça. E não se envolver em mais problemas ainda como ele se envolveu de ontem para hoje. Então, assim, eu não curti seleção de elenco, não curti irresponsabilidade da produção da Record e da Fazenda em ter colocado uma pessoa sem equilíbrio emocional para participar. Complicado, gente, não curti mesmo. É, vamos ver o que vai acontecer. Daqui a pouco tem programa ao vivo. Quero ver como a Adriane vai se tentar limpar, vai se limpar para limpar também seu programa. Muito complicado. O Zoiudo diz que é justo colocar o Krauk no lugar do negro. Zoiudo, eu acho que não é justo colocar ninguém. Realmente, se fosse colocar alguém, que colocasse o segundo colocado do Paiol. Achava realmente injustiça, com certeza. Agora, não coloca mais ninguém. Já tem muita gente lá dentro. Se for necessário, interrompe até faz até um programa mais curto. Acho que era o ideal a ser feito. Jorge, faz a live logo, não vamos ver Thalia na altas horas. Gente, é isso. Minha live caiu. Ó, só fazendo uma retrospectiva, fiz live mais cedo um pouquinho sobre a saída do Nego Borel da Fazenda. É só vir aqui que tá registrado. Acabei de fazer a live que vou ter que salvar ainda do Curtindo, do Sabadou, e agora a parte só do Curtir, não curtir. Eu também amo Galisteu, ela tá ótima no programa, muito melhor do que tava no Power Couple. Então, assim, é triste, foi difícil ouvir da Tati pra Solange que quem procurou foi a garota. A Tati falou isso? Que vergonha, Tati. Que vergonha, Tati quebra-barraco. Que vergonha. Então, meus amores, é isso, ó. Obrigado. Não sei se vou ter forças pra voltar hoje ainda pra comentar o programa. Amanhã eu vou descansar, quer dizer, vou descansar nada. Vou trabalhar, mas segunda-feira a gente se vê, tá? Qualquer coisa, faça um story. Boa ideia, querido, boa ideia. E todos vendo a Thalia na altas horas, tá? Beijo, meus amores. Bom fim de semana pra vocês.